E aí pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus para mais um vídeo. Se tu não é inscrito no canal, por favor, te inscreve aí e já deixa o like também, galera, que vocês ajudam demais o canal. E hoje meu vídeo não vai ser só regras, não vai ser só gameplay, vai ser regras e gameplay. Por quê? Porque é um jogo muito simples, muito divertido, tão rápido explicar as regras que eu disse, ah, não tem por que fazer só um vídeo sobre isso. Já vou explicar as regras e já vou fazer um gameplay. O jogo que eu tô falando é esse aqui, ó, Salada de Pontos, que recém chegou no Brasil pela Devir. E vou dizer, galera, já esgotou na editora. Se tu quiser comprar o jogo, corre pra tua loja favorita. Eu vou indicar esse vídeo aqui, é patrocinado pelo Salão Nerd. Mas vou dizer que lá já acabou. Também o Lissandro já me passou a informação que lá realmente já esgotou o jogo. Mas dá pra procurar em outras lojas. E talvez a Távola também, que é parceira aqui do nosso canal. E o Salada de Pontos, um jogo familiar, muito divertido. 2 a 6 jogadores, de 15 a 30 minutos. Digo que em 2 jogadores, se tu jogar só uma partida, não demora nem 10 minutos. Mas ele tem ali uma variação que ele diz assim, ó, quando tá jogando em 2, joga 3 partidas para rodar todo o deck. Porque a quantidade de cartas que tu vai botar em jogo depende da quantidade de jogadores. Então pode ser 2 até 6 jogadores. Com 6 tu usa todas as cartas, né? Com 2 tu usa só 36. Jogo super divertido, vocês vão ver ali, nós estamos montando a melhor salada, vamos dizer assim, no final do jogo. Para isso a gente vai comprar cartas de vegetais, que tem 6 tipos, ou a gente vai comprar a carta, quando ela estiver na pilha, como carta de pontuação. E aí as cartas têm vários jeitos diferentes de pontuar. E aí tu não precisa pontuar, né, uma vez só, tu pode pontuar várias vezes na mesma carta e cada vegetal pode pontuar em várias cartas. Draftzinho aberto, todo mundo vai vendo um jogo do outro, em 2 jogadores rola uma marcação bacana e super divertido, super recomendo, para jogar com toda a família aí, muito bacana. Não é à toa que ele ganhou bastante prêmio esse jogo, ele vem nessa latinha muito legal, então vale a pena, recomendo, um bom preço. Vamos lá então, vamos lá pro gameplay e para as regras do Salada de Pontos da Devir. Esse vídeo tem o apoio do Salão Nerd, a loja de Bagé que entrega seu presente em qualquer lugar. Muito bem, pessoal, vou jogar uma salada de pontos aqui. Ana, dá oi. Ana aqui. Tímida. Tá. Então, setup, tá? A gente tá jogando em 2 jogadores. As cartas têm frente e verso, como vocês podem ver. Como é 2 jogadores, a gente faz o quê? Existem 6 vegetais, tu pega 6 de cada, embaralha e tu faz 3 pilhas. Nessas pilhas, tu vai abrir 2 de cada. Isso é o setup. Se cada jogador a mais, tu vai botar 3 cartas de cada tipo. Então, por exemplo, se estiver jogando em 3, tu vai botar 9 de cada. 4, 12 de cada. 5, 15 de cada. E até 6, 18 de cada. E na nossa vez, a gente pode fazer duas ações. Quais são as ações? Ou comprar uma carta daqui da pilha para usar a pontuação, e a gente vai deixar ela com essa face virada na tua frente. Ou comprar as cartas de vegetais, 2 delas, e deixar na tua frente. Comprou de vegetal, repõe aqui da pilha e vai o outro. Se uma das pilhas esgotar, a gente pega que tiver mais cartas, pega a metade de baixo e bota na nova pilha. Além disso, a gente tem uma ação livre que é o seguinte, transformar uma carta aqui de pontuação em vegetal, mas você não pode transformar vegetal em pontuação. E é isso, aí no final do jogo a gente vai ver as pontuações das cartas, por exemplo essa aqui, ó. Cada conjunto de repolho, tomate e alface ganha 8 pontos. Se eu tiver 2 conjuntos, eu ganho 16 pontos. E aí cada carta que pontua, e as cartas podem pontuar também em mais de uma carta. E é isso, quem tiver mais pontos vence. Beleza? Quem começa? Eu começo? Muito bem, eu vou começar comprando essa daqui então. Essa aqui que o triozinho vale 8. Na verdade isso aqui não é bom fazer, porque a gente olha a carta de baixo, né? Vamos deixar assim. Vai lá. A gente repõe. Muito bem, sou eu. Vou pegar esse alface. Essa alface. A Ana me olhou aqui porque eu falo o alface, não falo a alface. Cenoura. E só tem cebola e cenoura na mesa. Engraçado que essa carta aqui dá 3 pontos para cada cenoura e menos 2 para cada cebola. Cenoura, uma cebola.
então. Eu vou pegar o repolho e eu vou pegar. Então, a gente abre aqui, tá, tudo bem. Agora o cachorro do vizinho resolveu latir, tá, pessoal, é normal aqui na vizinhança, tá? Não tem muito o que fazer, acaba acontecendo isso. Aquela lá, cada tomate, eu vou pegar essa pontuação aqui, cada alface dá 2 pontos. Tá? Cada alface dá 2 pontos. Ah, tá lá. Pegou a pontuação de um par ali. Muito bem. Alface, repolho. Alface, repolho, mais tomate, cenoura, cebola da ponta. Eu vou pegar essa daqui. Essa cenoura, vou botar mais pra cima aqui pra não fugir da tela. E vou pegar uma cenoura, né? Eu vou pegar essa outra cenoura aqui. E alface. Pegou uma alface. Agora tem que repor, não tem escolha. Olha os tomates. Acabou, então vamos ver. Aqui tem quantos? 1, 2, 3. Tem 5 aqui. E aqui tem 6. Então a gente pega, deixa essa de cima e pega metade de baixo e bota aqui. Tá? Eu vou querer o tomate. E eu vou querer também esse tomate aqui. Vou pegar esse tomate, esse repolho. Alguém brilhou os olhos. Tomate. Agora tem quantos aqui? Aqui tem 4 e aqui tem só 2. Então a gente deixa esses 2 aqui e esses 2 de baixo vem pra cá. Certamente esta alface e este repolho. Okay. Vai ficar uma senha ali. Agora a gente vai repor aquelas duas. Cebolinha. Então. Bom, o manual não fica claro, mas eu acredito que a gente pega e repõe aqui, né? Agora deixa eu ver. Trio não tem mais repolho, cenoura vale 3 pontos pra mim. Eu vou pegar essa cenoura e essa alface. Agora eu pego um tomate. E tomate. Ah, me deixou a cebola. Uhum. Isso aqui eu perco 4 pontos. Beleza, eu tava tri feliz que eu tava sem nenhuma cebola, não tinha dado conta. E aí a gente faz a pontuação agora, pessoal. Então aqui, Edu, opa, vem agora, vai acabar a tinta. Não, Edu, Iana, quer começar por ti ou por mim? Então vai lá, aquela primeira lá, 5 pontos. Esses teus pimentões não estão aparecendo bem na tela. Então tu tem quantos pares? 3 tomates ali, então a Ana fez 15 nessa primeira aqui. Ali é trios. Esse aí, par, cebola e pimentão. Mais 3 pares por causa da cebola. O pimentão tem 4, mais 15.
Então 16. Então tu fez 30, fez 46. Foi bem. Vamos ver eu aqui. Esse aqui me dá 3 pontos para cada cenoura. Eu tava trifeliz, mas menos 2 para cada cebola. Tá? Eu tenho 3, então eu tenho 9 menos 4, 5. A Ana tá rindo que ela acabou de derrubar o chá aqui. Molhou tudo, deu sorte que não derrubou no jogo, tá? E aí cada alface minha me dá 2 pontos, eu tenho 4, me dá 8, eu tomei um laço, gente, tá? E aqui, ó, cada trio desses me dá 8 pontos. Eu tenho 3 repolhos, 3 tomates, 4 alfaces, então me dá 24. Opa, que 4 horrível. 24, 32... Não, eu já fiz, porque aqui ó, eu ganhei 9 menos 4, deu 5 pontos. Então deu 32, 37. Pela primeira vez a gente grava. Aí, ó, essa é a sua primeira vitória na gravação, tá? O jogo dá uma sugestão, por exemplo, quando tu tá jogando em 2, tu jogar 3 partidas pra usar todo o baralho. Então, por exemplo, a gente descartaria essas cartas, pegaria mais 6 de cada, faria mais uma partida e soma, tá? Mas aqui é só pra vocês conhecerem o jogo, tá? Um joguinho simples, estratégico, bem divertido, muito legal. Partida super rápida, ó. Expliquei as regras e a gente jogou em 10 minutos. E vai até 6 pessoas, certo? Valeu, pessoal! Valeu! A Ana tá feliz que ela ganhou finalmente gravando. Valeu, até mais. Tchau, tchau.